deslizando em mim. Saudade vem e de mim te afasta, mas a dor não mata. Um grande amor assim. Valeu, Silvana. Não tenho medo desta solidão, pois acredito no seu coração. Obrigado, Paulo Vicente. Valeu, um abraço para você. Você ser meu amigo. Um abraço para você. Muito obrigado pela sua participação. Valeu, Silvana. Muito obrigado.